Arthur? Sabe não, Arthur já foi tudo, agora não sabe mais em que é que vai. Será que já passa? Do outro lado. Valentina! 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 Vai com ela, vai! Vai, mãe! É. Rogério! Olha o pai dela, o pai babão, meninas. Ela está se arrumando, a moça está colocando o cinto de segurança nela. Olha. Mãe, ei! Tá demorando, meninas, porque tá entrando. Vai entrar mais um agora. Aí chegou mais uma. Vamos ver. A tia vai ter que arrumar. Colocar o cinto nas meninas. Vai botar ela no braço. Dona menina botar o pé para não levantar a menina. O povo só quer ganhar dinheiro, né? Olha lá, meninas, a tia tá arrumando ali. Parece que vai chegar mais criança, aí vai demorar mais ainda. Boa pausa aí. Olha a Valentina! Valentina! Olha ela aqui, ó. Olha ela aí. Vocês estão vendo, meninas, a animação dela? Com medo. Séria? Agora, meninas. Mãe! Pediu um tchau para ver se ela dá o tchau.